Então pode ser que tenha gente usando a plaquinha do bruxismo que nem precisaria usar. E a gente sabe que é algo, às vezes vira até algo psicológico, né? Se você tá com a plaquinha, noite de sono boa. Se você não tá, você já fica tão nervoso e ansioso porque esqueceu em algum lugar que já Eu causa brinco com os pacientes que isso é a pena do Dumbo. Lembra, o Dumbo ele tinha aquelas orelhas que ele podia voar por causa da orelha grande. Mas se ele não colocasse uma peninha na tromba, ele imaginava que ele não poderia voar. Então, isso também a gente não pode descartar o quanto isso, que essa brincadeira da pena do Dumbo, funciona muito como que a gente chama de efeito placebo. Tá. Que é o seu cérebro considerar que está sendo tratado, isso. virar a chavinha. Não é para, vamos dizer assim, não é para se descartar esse efeito.